jogando. Dodô Pacho, qual é o nome dele mesmo, hein? Olha a necessidade que é o chefe, pessoal. Não usa bomba não, velho. Mata essa vagabundinha no tiro, na raça. Caralho, daqui. Olha a raça aqui. Porra, escroto, né, Kevin? Nossa senhora. Dá pra ver a cara do chefe, velho. A mulher ali em cima ali. Nossa, já te matou no último minuto. O jogo é só assim, né, Estevão? Ridículo. De mole, né? Não é mole? É.